Daiane Pimenta trazendo mais um vídeo pra vocês, dessa vez do nosso goleta. Pessoal, vocês lembram que rolo que é esse goleta, né? Eu sei que é um pouco confuso, porque parece vários carros aqui no canal. Esse Gol aqui, 92, quadrado. E aquele Palio que a gente pintou no último vídeo, foi feito na troca do Voyage. Então, como eu falei pra vocês, eu vou levar os dois juntos, porque são os irmãos, né? Como eu falei pra vocês. Então, a gente vai levar a reforma deles juntos. E hoje, pessoal, a gente vai ver a situação dele. Será que vai compensar? O funcionamento dele tá redondo, inclusive a gente desceu ele pra cá no nosso galpão oficial, né, porém ainda não tá 100% finalizado, mas esse sol tá judiando muito, a gente veio pra sombra, vamos usando aqui, nem que seja não oficialmente ainda, mas é isso aí, então tem muito trabalho, bora, se inscreve e comenta, bora! Carro velho, não sei se já notaram, mas sempre tem um parafuso que sobrou de algum lugar e uma moedinha. Sempre. Até naquele Uno lá, o Pet Punk que a gente reformou, tinha pano velho, moeda. Tinha, sempre tem. E parafuso, né? Parafuso tem demais. E isso porque você não olhou no porta-luva. É verdade, ó. A gente tem aqui, ó, 40 centavos. Tá bom. Pra dar uma bala. Aí, ó, já que você falou em porta-luva. Não sei o que é isso. É do banco. Por isso tava solto. Uma luzinha de cortesia. É interessante a luz não tá aqui, né? Porque não tem forro. Mas tá quebrada também, não vai ter como usar ela não. Isso aqui é da Ventarola. Sobrando. Tá sobrando, que os dois tem. Eu só vou mostrar pra vocês por que eu imagino que esteja aqui esse grampo de banco. Ah, deixa eu mostrar pro pessoal. Traseiro aqui, ó, original, só que ele tá todo detonado, todo, todo, todo. Sujo, hein, pra variar? É, lasqueira. Nossa. Olha só, esse tecido aqui é o mesmo do forro de porta, então é original, mas olha só, tá acabado. Depois vou tentar tirar essa capa que vocês verem melhor. Nossa, tá rasgado. Rasgado não, né, tá decompondo. É. Aí, ó, o que acontece? Esse banco aqui, ó, do passageiro do motorista, é do bolinho mais novo. Aí vamos ver o que a gente faz. Não é original, mas é bem confortável. Então, não sei, vamos pensar aí. Qual que é a boa, Luquinha? O que você achou aí? A data dele é 10 de agosto de 1992. Pra quem não sabe, 92 é o ano do Henrique. Então esse carro fez 30 anos esse carro, ano. Esse carro tá velho. Esse carro tá novinho, hein? Não, idade. Preciso nem arrumar que o carro tá bom. Eu não sei, né? Porque eu sou novinho, o Luca é novinho, o Henrique trintão. Ué, trintão é novo, filho. Tô brincando. Eu não gosto de falar isso. Quantos anos você tem, Faga? 21. Por falar em idade, a Daiane fez aniversário agora do sábado passado. Dia 10 de dezembro. 24 ainda? Inclusive, é por isso que eu tô trabalhando de chinelo, olha só. Machucou, Daiane? Machuquei o dedo, porque fica aí pirulitando a noite inteira, machucou o pé. Mas tá bom, não consegui correr essa botina hoje. Ô, Luquinho, sobrou bolo de aniversário, daqui a pouco a gente vai lá comer bolo, hein? Sobrou bexiga também, a gente podia enfeitar o cenário hoje. De novo? Agora, pessoal, é aquela hora que a gente vai ver.
tem podre ou não, naquela hora apreensiva. Só tirar o cartaz pra descobrir. Tomara que não, né, Luca? Ah, eu acho que não. Mas o pessoal comentou, Vox, o túnel tá trancado. Então vamos ver se realmente. Aqui atrás tá de novo. Tá só com ferrugem, então vai dar tempo de tratar antes de virar buraco. Nossa, tá excelente. Eu nunca vi um Vox com soalho tão bom, sério. Tudo certinho, nenhum remendo, nenhum quebrado, nenhum furado. Só enferrujado. Só um pouquinho de ferrugem, mas esse aqui a gente converte. Que look, de fora a fora, a caixa de ar. Mas, tipo, não tá furado. Deu uma... deu uma despregada aqui, mas tá fácil. Em vista de outros, tá fácil. Aqui, ó, a caixa roda aqui, ó. A parte interna, né, da caixa roda. Inteirinho. Tá tranquilo. Tá tudo muito inteiro, graças a Deus. Então vai ser só aqui mesmo. Só na junta da caixa de ar com o assoalho que deu uma brecha. O túnel... Vamos ver o túnel. Tá tranquilo também. Tá vendo, pessoal? Vocês falam que no filme o túnel. Essa separação aí é de fábrica mesmo ali. Você lembra do Voyage? Ele tava quase abrindo no meio, né? Quase não. O Voyage quase perdeu a frente na vinda pra cá, né? A gente teve que soldar tudo. Compre um carro e o que, Luca? Ganha um terreno. Muito terreno, né, Luquinho? Não, né? Vários. Pessoal, então o carro aqui desmontado, os para-choques, um para-lama que a gente vai ter que fazer um reparo, faróis, lanternas, os para-choques estavam com arame pra variar. Eu acho que eu peguei todo o voo que eu já peguei tem arame no para-choque. É de lei. E galera, até aqui tá sujo, mas não tanto quanto o irmão dele, que é o Polete. Bem tranquilo em vista, olha só, dentro. Tá bem limpinho ali dentro, é mais ali no para-lama mesmo, olha só. Essa parte aqui do para-choque também tem uma terrinha, mas não é aquela lama grudada igual tava no Polete. Olha só o motor, a gente também vai jogar uma aguinha aqui. E agora, como eu falei, vou jogar uma água nele com uma lavadora de alta pressão pra deixar bem limpinho aqui pra gente começar os trabalhos nele. Quero só ver como ele vai ficar limpo, já tô curiosa pra ver. Vai que a pintura tá boa e tá só sujo, que eu acho difícil, né? Mas bora então jogar aqui uma lavadora de alta pressão, tirar todo esse barro e ver o que a gente faz. Mas antes, já se inscreva aqui pra gente bater a nossa meta 200, tá? Bora! Bora, pessoal, a gente falou que tinha bolo, e realmente tem muito bolo ainda, tá? Sobrou bom? Sobrou bastante, Luquinha. O povo não quer saber de comer, só beber, ué. Povo, né, Henrique? Coquinha. Parece que o bolo do outro dia é mais gostoso que na hora, né? Vai ficar na geladeira, fica bom, né? Bom, né, cara? We'll be right back.
Aqui, peguei uma solução alcalina pra lavar o Gol. O cara simplesmente me roupa pra lavar a moto dele. Não, filho, isso aqui é shampoo, ué. É shampoo esse? É, ué. Ah, tá. Ué, ele é surfista. Ó, tá vendo? Ah, esse aí não é não. O outro é surfista e fez nada. Pessoal, confesso aqui que eu me surpreendi aqui ao lavar o Goleta, ficou bem branquinho. Agora eu tô em dúvida, não sei se eu reformo só o para-lama e faço um polimento aqui pra chamar no brilho e também jogar uma pintura aqui no assoalho, né? Converter a ferrugem, jogar uma pintura pra prolongar aí a vida do carro, não sei. Comenta aí, pessoal, o que vocês acham? Não, pinta sim ou então não, só um polimento acho que é o suficiente. Olha só, ficou bem branquinho, ficou bom mesmo. Mas antes de tudo, tem que tirar essa poça d'água aqui que ficou e arrumar aquele quebradinho ali no assoalho, que é o único, graças a Deus. Olha só, tem bastante ferrugem, mas passando um convertedor de ferrugem aqui e pintando pra proteger. Tá muito bom o assoalho, muito bom mesmo. Só aquele quebradinho ali que atrapalhou um pouco, mas é fácil resolver. Pessoal, aqui os remendos do Goleta estão quase finalizados, mas aí descobrimos outro problema. Vamos por partes, olha só. A gente viu aqui que tinha uma ondulação bem grande, bem no meio do teto. E como o Goleta tá sem o forro de teto, então a gente decidiu voltar, né, Henrique? Porque Foi. Tá sem o forro de teto, não fica mais fácil ainda. Aí a gente descobriu que essa alma aqui, ó. Essa estrutura aqui, ó. Sim, tava despregou, tava descolada. Então passamos aqui uma cola essa PU, com aplicador. E o Henrique colocou aqui um pedaço de pau. É uma escora igual escorar lá, já. É verdade. A cola a gente já passou. É, dá tão pra ver. Até ela secar, na hora que secar a gente tira. Então a gente colocou aqui essa escora até que seca, pra não precisar aplicar massa no teto. Ideia genial. Da hora, né? Esse barulho aí que tá tendo bastante de obra, viu? Que tá tendo aqui na casa. Então até que acaba, vai tendo essas conturbações, hein, Henrique? Isso, é normal. Mas tá bom, cara. Tá ótimo, nossa. E o goleiro tá todo vapor. Bora ver aí o próximo passo.
Pessoal, passei aqui, ó, um convertedor de ferrugem por todo o assoalho, ali também no porta-malas, no banco traseiro e aonde fica aqui o paralama dianteiro. Passei todo o convertedor aqui, porque esse produto converte a ferrugem para fundo de pintura e a pintura protege contra as novas ferrugens. Agora, pessoal, vou aplicar um KPO aqui nas juntas das soldas, que foi uma solda só. O goleto tá bem íntegro aqui e bora lá dar esse acabamento que tem que ser feito para ficar um serviço bem feito. Até que não tá tão difícil quanto eu imaginei. E logo a gente partir pra funilaria e depois pintura. É isso aí, pessoal. Mas antes, já se inscreva aqui. Antes de eu passar o capião aqui, já se inscreva. Deixe seu like, que isso me ajuda muito. Então, bora! É isso aí, pessoal. Então, o assoalho aqui tratado, já converti aí a ferrugem para fundo de pintura, já apliquei o capiol ali nas emendas. E aí eu vou jogar a tinta para proteger contra novas ferrugens no dia da pintura. Porque esse fosfatizante aqui pode esperar um tempo. Ele pode esperar um tempo até o dia da pintura, então eu vou esperar que se eu pintar agora, até no dia da pintura, já vai estar todo sujo, eu sei como é. Então, pessoal, vou deixar agora para começar a funilaria. Será que vai estar difícil? Vou tirar aqui uma opinião com um profissional. Tá difícil? Não, tá fácil, hein? Mais fácil que o palho. Mais fácil que o palho? Bem mais fácil. O Lucas tá prometendo muito, hein? O senhor Kiki vai correr da lixa dessa vez? Oh! Não gosto, né? É, Lucas, não vai poder contar muito com o Henrique, não. Então, pessoal, se vocês gostaram do vídeo aí, já se inscreva, deixa seu like. Por hoje é só. Próximo vídeo aí, funilaria do goleta. Espero muito que tenham gostado. Muito obrigado pela audiência e até o próximo vídeo. Valeu!